Autoridade espiritual, ninguém está aqui para explicar, nem para clamar, nem para demandar, e nem para exercê-la em nome dela própria. O exercício da autoridade espiritual tem a ver com a produção do fruto natural que ela carrega. É o fruto dela que fala dela, e ninguém se jacta dela, ninguém que a possua a evoca, ninguém que a possua busca legitimá-la diante de qualquer que seja referência. Qualquer um que tenha sido por ela alcançado apenas vive honesta, sincera e coerentemente na intenção de que o fluxo daquela natureza divina não seja estancado por nada na sua vida. Aí Jesus, não satisfeito, ele não para aí nessa questão de João Batista. E o texto emenda, vocês veem, a conectividade do texto é impressionante. Porque ele acaba disso e diz aqui o verso 28, que ele dá uma sequência perguntando, o que vos parece? E aí ele fala daqueles dois filhos. Tinha um homem que tinha uma vinha e ele tinha dois filhos. E o negócio vai ficando preto para o lado de quem fez a pergunta. Vai ficando preto. Ele chegou para um e disse, meu filho, vai trabalhar na vinha, me ajudar. Aí o garoto falou assim, não vou de jeito nenhum, pelo amor de Deus, papai, que negócio chato esse negócio de vinho, o senhor meteu na cabeça essa coisa de ter vinho, ficar sobrando pra gente, essa coisa de vinha. Eu não vou não, eu não tô afim, não vou não. Coisa chata. E tinha um outro filho. E ele chegou para esse outro filho e disse, filho, você me ajuda na vinha? Ele disse, ô paizinho, claro. Pai, para que são filhos? Para que eles existem? Se não para servir aos pais, ajudarem os pais. Papai, claro, estarei lá. Que horas o senhor quer que eu esteja? Claro, papai, é um privilégio para o seu filho. Aí o pai foi lá para a vinha. Triste. Com um dos filhos e alegre com o outro. Ainda bem que me sobrou um filho que sente esse privilégio de servir. E o Senhor, Deus de Israel, tenha misericórdia daquele outro filho meu. Preguiçoso, murmurador. Aí chega a hora marcada para iniciar o trabalho na vinha. Quem chega lá é o encardido. Chega ele, onde é que está mesmo a enxada, o ancinho, a foice? Onde é que o senhor quer que eu comece? Aí o pai, ali ó, começa a limpar ali, vai fazendo poda nesse canto aqui da vinha, da videira, corta aqueles ramos ali que não estão dando fruto, vai lá. E o garoto foi, trabalhou o dia inteiro, puf, puf. Aí deu 10 da manhã, o rei da boa vontade, nada. Meio-dia, nada. 3 da tarde, nada. O sol se pôs e o bicho não apareceu. Aí Jesus perguntou, que vos parece? Quem fez a vontade do Pai? E eles disseram, aquele que trabalhou na vinha. Jesus disse, em verdade eu vos digo, que muitos publicanos, meretrizes, pecadores, vos precedem no reino dos céus, porque eles ouviram a palavra de Deus, e ainda que tenham gemido, estribuchado, dizendo, meu Deus, eu não quero parar de transar, nem de dar, nem de encher a cara, nem de roubar, nem de enganar. Eu não quero, que desgraça, eu não devia ter ouvido isto. No entanto, na hora aprazada, lá estavam eles, dizendo, eis-me aqui, Senhor.
Enquanto vocês que vivem de dizer amém, aleluia, louvado seja Deus por esta palavra de hoje. Oh, Pai, como é bom ouvir tua palavra, teus mandamentos, que não são capazes de sair do lugar, jamais serão precedidos por essa santa corja que levanta e anda, que não faz nenhuma propaganda do que fará, mas que realiza tudo quanto tinha dado a entender que não realizaria, porque pelos seus frutos os conhecereis outra vez.